passo, então, a palavra à ministra Tereza Campelo. Boa tarde, Lúcia. Boa tarde a todos aqui presentes no nosso anexo 1, no nosso auditório. Estamos aqui com o conjunto dos órgãos do governo federal que nos ajudaram a construir o Brasil sem miséria. O Ministério do Desenvolvimento Social coordena o plano, mas o plano foi construído e vem sendo executado por um conjunto de ministérios e órgãos, bancos, empresas estatais, da mesma forma com todos os governos estaduais e municípios que estão hoje participando dessa nossa teleconferência de mobilização para construir o plano, para organizar o plano em cadeia nacional. Eu acho que hoje é um dia muito especial, estamos dando mais um grande passo para construir um Brasil, né, sem pobreza, para comprar, garantir a superação da extrema pobreza. Se dará com a participação dos municípios, dos gestores municipais, dos gestores do Bolsa Família, do conjunto dos atores, prefeitos, governadores. Então, acho que hoje nós damos mais um grande passo importante para construir essa ação intersetorial. Queria garantir que a gente estivesse funcionando, né, em todo o Brasil, participando, mandando perguntas. Caiu. Alô? Não. Caiu o áudio? Não. Por favor, ministra. Eu queria fazer esse chamado para a participação de todos nessas duas horas que nós estaremos juntos. E a ideia é que hoje a gente dê um primeiro grande passo, participe, discuta, mas vai ser a primeira teleconferência que nós vamos estar realizando. Pretendemos realizar outros momentos, não só de mobilização, de esclarecimento, de discussão. Esse é um plano que não é um plano estático, é um plano que tem que estar sendo construído junto com os senhores em todo o Brasil, nos diferentes estados, nos diferentes municípios. Portanto, à medida que a gente vá montando o plano e organizando as nossas ações, vamos aperfeiçoando, aprimorando o nosso trabalho e garantindo que, de fato, o plano seja uma construção coletiva de todos nós, gestores públicos. Bom, ministra, o vídeo nós vamos assistir um pouco mais tarde. Eu peço, então, à senhora que faça a apresentação do plano. Da presidenta também? Da presidenta também. Está certo. Bom, acho que a primeira questão fundamental para que a gente para registrar é que o Plano Brasil Sem Miséria é um plano para a superação da extrema pobreza no Brasil de hoje. Certamente, se a gente estivesse apresentando um plano para superar a extrema pobreza 10 anos atrás, trataríamos de outro plano, talvez com um forte enfoque em transferência de renda. Mas no Brasil de hoje, que é um Brasil que cresce, um Brasil que já tirou, nesses 8 anos, 28 milhões de pessoas da pobreza, um Brasil que incluiu quase 40 milhões de pessoas na classe média, um Brasil que cresce de forma sustentável, cresce em todo o território nacional, cresce em todos os municípios, reduz desigualdade em todos os municípios, é um Brasil cheio de oportunidades. Este Brasil, no entanto, mesmo tendo conseguido incluir milhões e milhões de brasileiros, ainda tem 16,2 milhões de brasileiros em situação de extrema pobreza. Esses 16 milhões de brasileiros não serão incluídos naturalmente nesse Brasil cheio de oportunidades. Isso é o Brasil sem miséria. É olhar esses 16 milhões de brasileiros e entender que a inclusão deles, não só nas oportunidades de emprego e de renda, mas no conjunto dos serviços, dos negócios, nas oportunidades, melhorando o seu bem-estar, não acontecerá naturalmente. O Estado brasileiro tem um papel fundamental para apoiá-los e para garantir que esses 16 milhões também façam parte desse Brasil cheio de oportunidades. Então, a primeira questão importante é olhar esses 16 milhões de brasileiros, como eles se distribuem. Só lembrando, a Lúcia já havia comentado, como a gente chegou nesses 16 milhões, nós estamos falando de pessoas, de famílias que têm uma renda per capita, uma renda por pessoa menor do que R$ 70,00. É o mesmo recorte do que nós utilizamos no programa Bolsa Família. E esses 16 milhões se distribuem no Brasil da seguinte forma. Nós temos 17% dos brasileiros em situação de extrema pobreza na região norte, 59% vivem no Nordeste, portanto, a grande maioria
da população em situação de extrema pobreza, quase 60% estão no Nordeste brasileiro, em especial no semiárido, em especial na zona rural. 17% desses brasileiros vivem no Sudeste, 4% na região Sul e 3% na região Centro-Oeste. O Brasil Sem Miséria é um plano para o Brasil todo, mas é um plano que olha cada uma das regiões de forma diferenciada. Para nós é importante que o plano não seja um plano uniforme, porque o Brasil é um país onde nós temos situações completamente diferentes no Norte, no Nordeste, Centro-Oeste, Sudeste, e queremos que o plano olhe para cada um desses brasileiros de forma diferenciada, garantindo que, de fato, eles tenham acesso às oportunidades e aos potenciais que são diferentes em cada uma dessas regiões. Portanto, nós estamos montando um plano, que é um plano que conta com a diversidade, que olha para essas diferentes regiões e que vai garantir que esses brasileiros tenham oportunidades e tenham acesso a esse Brasil que cresce e que cresce em todas as regiões. Também é importante a gente olhar, apesar de serem diferentes, né, as caras da pobreza em todo o Brasil, e nós não estamos falando só de pobreza de renda, nós estamos falando de pobreza de falta de esgotamento, de falta de acesso à água, nós estamos falando de pobreza de falta de acesso à saúde, à educação, portanto, a pobreza tem diferentes caras e diferentes caras em cada uma das regiões. Também é importante entender que, em quase todo o país, algumas características são comuns. Por exemplo, do total de brasileiros residentes no campo, um em cada quatro se encontra em extrema pobreza. Portanto, 25% da população no campo no Brasil se encontra em extrema pobreza. Quase 51% dos brasileiros em situação de extrema pobreza têm menos de 19 anos. 40% dos brasileiros em situação de extrema pobreza têm menos de 14 anos de idade. Portanto, nós estamos falando de crianças e adolescentes. Existe um grande preconceito ainda no Brasil com relação à população pobre, dizendo que essa população não trabalha, e não deveria trabalhar, porque, na sua maioria, são jovens e são crianças, deveriam estar em sala de aula, deveriam estar brincando. 71% dos brasileiros em situação de extrema pobreza são negros. E 26% são analfabetos, e os que não são analfabetos ainda se encontram numa situação de baixíssima escolaridade, portanto, também têm direito a ter acesso à educação, a melhorar suas capacidades, a melhorar seu aprendizado. O Brasil Sem Miséria vai buscar exatamente trabalhar com essa ideia. Nós temos um Brasil que cresce, um Brasil cheio de oportunidades, e, paralelo a ele, nós temos um Brasil que é um Brasil onde a parcela da população não tem acesso a direitos elementares. Como fazer esses dois Brasis se encontrarem? Então, nós olhamos, pegamos os dados do IBGE, que saíram recentemente, olhamos todo o mapa brasileiro com relação à renda, à distribuição de renda, aonde se encontram esses brasileiros em situação de extrema pobreza, quais são os serviços e quais são as suas necessidades, certo? Aonde a gente tem maior carência de água, onde tem maior carência de saúde, de educação, de serviço de assistência social e assim por diante. E estamos tentando fazer esse Brasil cheio de carência se encontrar com esse Brasil cheio de oportunidades. O casamento desses dois grandes mapas é o Brasil Sem Miséria. E esse é o esforço que nós temos que fazer no Brasil todo. Por quê? Porque nós temos que olhar em cada localidade, em cada estado, em cada município, quais são as grandes oportunidades que podem estar sendo colocadas para esses brasileiros, oportunidades de emprego, de ocupação, de renda, mas também oportunidades de ampliação das suas capacidades e como fazer com que esses dois Brasis se encontrem. Esse é o grande desenho do Brasil Sem Miséria. Tem uma outra questão, que é uma questão que organiza todo o nosso plano, que é a ideia de que essa população é uma população tão carente, com tantas necessidades, que muitas vezes não sabe sequer os seus direitos. Então, nós não queremos que o Brasil Sem Miséria seja mais uma placa na porta dos serviços públicos, dizendo, bom, a população em extrema pobreza procura o serviço público. Não, nós estamos construindo um plano onde a ideia central é que o Estado vá atrás da população
que precisa de apoio, que precisa de ajuda, o Estado vai atrás da população em extrema pobreza. Então, o nosso conceito central é, não é mais o pobre correndo atrás da ajuda do Estado, é o Estado chegando aonde a pobreza está. Esse conceito que organiza todo o plano, que a gente chama de busca ativa, que vem sendo trabalhado com os nossos governos estaduais, trabalhado com os municípios, ele não servirá somente para os programas de transferência de renda. A ideia é que o Estado leve a esse cidadão assistência social, leve a esse cidadão saúde, leve a esse cidadão educação, e, portanto, o conjunto dos nossos gestores, no governo federal, nos estados, nos municípios, tem que estar trabalhando conjuntamente. A ideia dessa teleconferência organiza esse espaço, que é um espaço de conversa e de articulação. Como eu tinha dito, nós, né, Lúcia, nós estamos aqui hoje com um plenário que é um plenário multidisciplinar, com gestores de todas as áreas do governo federal, de bancos. Da mesma forma, nós temos nos estados e nos municípios, com o grupo de gestores públicos sentado, ao mesmo tempo, assistência social, saúde, educação, agências privadas, o conjunto dos gestores que vai garantir que o Brasil Sem Miséria consiga chegar a esse cidadão. Então, nós precisamos contar com as nossas assistentes sociais, mas precisamos contar com o médico de saúde da família, precisamos contar com os alfabetizadores, precisamos contar com os gerentes dos bancos públicos, precisamos contar com o nosso pessoal da Embrapa, da Conab, e, da mesma forma, nos municípios, com os gestores municipais das várias áreas, interagindo e garantindo que a nossa ação seja uma ação intersetorial de cooperação e de trabalho conjunto. Então, a ideia do Busca Ativa é como nós vamos nos organizar para chegar nesse cidadão. Portanto, estamos aqui em Brasília sentados, fazendo essa discussão, e queremos que os senhores, em cada um dos municípios, façam esse debate também. Essa teleconferência ela abre um espaço para o nosso trabalho conjunto. Então, a primeira questão importante envolvendo o Busca Ativa, que eu já disse que não é só a transferência de renda, é levantar uma das questões que nós estamos anunciando como uma realização que o governo federal vai implementar. Nós queremos que todos aqueles que têm renda até R$ 70,00, que têm direito de receber o Bolsa Família e que ainda não estão recebendo, passem a receber o Bolsa Família. Então, a primeira ação estratégica e fundamental do Busca Ativa, que é ir atrás dessas famílias, incluí-las no Cadastro Único, para que elas tenham acesso ao programa Bolsa Família. Na nossa avaliação, existem ainda 800 mil famílias no Brasil que têm direito ao Bolsa Família e ainda não recebem, da mesma forma que idosos que têm direito ao programa, aos programas de benefício de prestação continuada, pessoas e crianças com deficiência que também têm direito a programas de transferência de renda do governo federal e que ainda não recebem. Nós queremos que essas famílias sejam incluídas no nosso cadastro, exatamente para garantir que elas tenham acesso aos programas de transferência de renda. Mas não só isso. É através do Cadastro Único que nós vamos garantir que essas famílias tenham acesso ao conjunto das outras ações. Portanto, a primeira questão fundamental do programa é entender que o Cadastro Único ele organiza o Bolsa Família. E nisso os gestores municipais têm um papel fundamental. O Cadastro Único, que foi montado com os nossos gestores municipais, através dos municípios, é uma grande parceria do governo federal com os municípios. O sucesso do programa Bolsa Família tem a ver exatamente com essa parceria, com esse casamento da esfera federal com os municípios. Ela precisa ser aprimorada, ela precisa ser qualificada. Nós queremos melhorar e qualificar o Cadastro Único que existe hoje, implementar a versão 7 do Cadastro Único, que vai nos permitir fazer um planejamento e fazer uma gestão muito mais eficiente das famílias, da sua condição, das suas necessidades. Nós queremos garantir, tendo esse conhecimento, que o conjunto dos programas federais chegue no município, mas é muito importante também entender que nós estamos com dados recentemente publicados pelo IBGE, são dados que atualizam as estimativas municipais. Nós estamos colocando à disposição dos municípios todas as informações relativas ao mapa de pobreza, para que os municípios saibam quantos são os brasileiros residentes em cada um desses territórios em situação de extrema pobreza. E nós estaremos, a partir de setembro, reorganizando as estimativas municipais. Significa o quê?
que o teto que existe para a transferência do Bolsa Família para cada um dos municípios está sendo revisado. Alguns municípios que, teoricamente, não teriam mais espaço para ampliar o programa Bolsa Família poderão ampliar, e, em outros casos, nós vamos ter que fazer adaptações para municípios que já ultrapassaram, né, já estão concedendo mais Bolsa Família do que são as estimativas de população em situação de extrema pobreza. Então, uma das informações importantes que nós queremos passar hoje, nessa teleconferência, é que nós vamos, a partir de setembro, reorganizar as estimativas, republicar as estimativas, e, portanto, fazemos um apelo para que o conjunto dos gestores fiquem atentos para essas alterações e nos auxiliem a qualificar e valorizar o cadastro único. Por fim, fazemos também mais um apelo de que, para a nossa avaliação, é que o sucesso do programa do Plano Brasil Sem Miséria está muito vinculado a esse engajamento e essa interação entre os vários atores lá na ponta. Então, os nossos alfabetizadores, educadores, médicos de família, assistentes sociais e o conjunto dos gestores municipais tem que estar usando o cadastro único para atualizar suas informações, para conhecer as famílias que hoje tem direito ao Bolsa Família e ainda não recebe, para aquelas que já recebem e estão no cadastro único, como podemos garantir que o conjunto de serviços públicos chegue a essas famílias. Bom, então, para que o Brasil Sem Miséria possa não só tratar de transferência de renda, né, a renda é um dos fenômenos da pobreza, mas não é o único, né, a pobreza tem diferentes caras, nós temos que enfrentar a situação de extrema pobreza também enfrentando seus diferentes fenômenos. Nós queremos trabalhar com renda, mas queremos trabalhar também ampliando o acesso aos serviços públicos para essa população e queremos incluir essa população nesse Brasil cheio de oportunidades. Portanto, gerar emprego, gerar ocupação, gerar renda, gerar oportunidades. Para isso, o Brasil Sem Miséria trabalha com três grandes eixos: o eixo de renda, o eixo de inclusão produtiva e o eixo de serviços públicos. Eu vou rapidamente falar sobre cada um deles, e, à medida que a gente vá trabalhando e melhorando as nossas informações, nós podemos abrir, eventualmente, algumas teleconferências específicas para tratar de cada uma dessas ações. O primeiro grande eixo, que é o eixo de transferência de renda, que envolve o Bolsa Família. Como eu já tinha dito, 40% da população em extrema pobreza tem menos de 14 anos. O governo federal já anunciou, e por medida provisória já está valendo, uma modificação importantíssima no programa Bolsa Família. Antes, o programa Bolsa Família atendia famílias e repassava a renda na sua parcela variável para, no máximo, 3 crianças. Nós estamos ampliando para 5 crianças, portanto, o teto sai de 3 e vai para 5. Com essa medida, que é uma medida através de medida provisória, nós garantimos a inclusão de 1.300.000 crianças no programa Bolsa Família, melhorando a renda, a condição de educação, de nutrição de todas essas famílias, em especial das suas crianças. Então, essa é uma primeira medida importante, isso é custo do governo federal, assim como a inclusão das 800.000 famílias no programa Bolsa Família através do Busca Ativa, também é iniciativa e custo exclusivo do governo federal. Então, já colocando o que nós estamos assumindo de responsabilidade da parcela que é nossa, da União, com relação à inclusão produtiva. É importante também ressaltar, e isso é muito importante, que os senhores nos municípios fortaleçam essa ideia. Muita gente acha que a população em extrema pobreza e a população que recebe Bolsa Família não trabalha. Nós, gestores públicos, sabemos que elas trabalham, trabalham muito, muitas vezes trabalham até mais do que nós. 72% das famílias do Bolsa Família trabalham, mas não recebem o suficiente para garantir o sustento adequado das suas famílias, ou porque são famílias numerosas, ou porque não ganham o suficiente, ou porque estão em trabalhos que não são formalizados, e assim por diante. Então, uma das ações do Bolsa Família, do Brasil Sem Miséria, é exatamente melhorar a inserção dessas famílias no mundo do trabalho, no mundo da produção, né, gerando ocupação e renda. Então, nós estamos trabalhando com duas grandes rotas dentro da inclusão produtiva, uma olhando para o rural e outra olhando para o urbano. Por quê? Porque, né, vocês vão ver no nosso filme, se a gente conseguir passar depois, né, Lúcia? Vamos que sim. Que
A realidade no mundo rural é completamente diferente da realidade no mundo urbano, mas, nos dois casos, a nossa grande preocupação é ampliar capacidades, que é diferente de como você vai estar fazendo isso no rural e no urbano. Então, no urbano, nós vamos buscar gerar ocupação e renda, qualificar essas famílias para terem, melhorar sua situação de ocupação e renda, e, no mundo rural, nós queremos aumentar a produção também ampliando capacidades. Então, começando aqui com o nosso eixo de inclusão produtiva no meio urbano. Aqui vem uma das tarefas que é fundamental para os municípios estarem atentos. Qual é a nossa proposta? Que em cada um dos estados a gente faça um levantamento do que nós estamos chamando de mapa de oportunidades. Porque a gente está falando de oportunidades, só que as oportunidades elas são diferentes. As oportunidades em municípios de grande porte, que vão receber grandes eventos, como a Copa, como as Olimpíadas, nós estamos tendo ampliação de serviços, outros municípios nós temos obras do PAC, outros municípios nós estamos tendo instalação de indústrias. Portanto, as oportunidades elas são diferentes. Nós não podemos ter uma proposta que esteja valendo para o Brasil todo. Portanto, é importante que em cada um dos estados, em cada um dos municípios, nós possamos estar fazendo um levantamento dessas oportunidades e adequando a qualificação profissional, as ações com relação ao empreendedorismo, as ações de economia popular e solidária a essas diferentes oportunidades. Então, o grande segredo das ações que nós vamos estar fazendo em inclusão produtiva é exatamente garantir que haja um casamento com as oportunidades. O empreendedorismo num lugar é diferente do outro. O que nós vamos estar organizando em parceria, por exemplo, com o SEBRAE, que é um dos nossos parceiros, com cada um dos nossos atores, nós vamos estar levantando as oportunidades para que o microempreendedor individual possa estar trabalhando de forma, e possa estar sendo qualificado para atender demandas na sua cidade, da mesma forma a economia popular e solidária, e, em especial, qualificação profissional. Nós não queremos ficar dando curso de qualificação profissional descasada de intermediação de mão de obra. Ficar qualificando um profissional se não existe emprego para aquela área. Então, a ideia é casar intermediação, qualificação com intermediação de mão de obra e, com isso, gerar melhoria na renda de todo mundo. É, pode passar. O governo federal vai estar ofertando, nesses 4 anos, 1 milhão e 700 mil vagas para qualificação profissional. Quais são essas vagas? Nós queremos que essas vagas sejam adaptadas às realidades de cada um desses territórios. Agora, em 2011, nós estamos levantando um mapa de oportunidades, tanto local quanto regional, e, para isso, nós pedimos a parceria dos municípios que levantem essas diferentes oportunidades, mas nós também temos que contar com o que existe de capacidade instalada dos cursos de qualificação profissional. Então, em 2011, todo o nosso trabalho de qualificação profissional vai estar voltado para onde já existem cursos tanto do Sistema S quanto da Rede Federal e Estadual, já instalados, e vamos estar organizando os cursos para essa nossa capacidade instalada. A partir de 2012, nós pretendemos ir melhorando e ampliando a nossa atuação, garantindo que a gente possa estar ofertando novos cursos adaptados a cada uma dessas realidades, para que a gente monte esse mapa, tanto de oportunidades quanto dos cursos de qualificação. Nós também precisamos e contamos com a parceria com os nossos municípios. Pode passar. Bom, uma questão, agora trabalhando com a ideia da inclusão produtiva no meio rural. A ação fundamental que organiza a nossa atuação no meio rural é a assistência técnica. É através da assistência técnica que nós vamos qualificar e ampliar capacidades da população extremamente pobre que vive no meio rural, que tem a sua terra, em especial agricultores familiares, assentados da reforma agrária, que já trabalham, produzem, mas que, sem essa assistência técnica, não estão conseguindo dar o salto de qualidade que a gente acredita que eles possam dar. Então, nós estamos entrando com uma ação forte de assistência técnica. Este ano, nós estamos começando, em especial, no semiárido, certo? O Nordeste brasileiro concentra 2/3 da população extremamente pobre no meio rural brasileiro, portanto, sendo o começo e a priorização da nossa ação no meio rural é no Nordeste brasileiro. Nós estamos trabalhando com ampliação de capacidades
através de assistência técnica, mas também estamos entrando com distribuição de sementes e demais insumos, estamos entrando com crédito de fomento, com água para todos, com a universalização de energia elétrica, que é o Luz para Todos, que já atingiu a grande maioria dos municípios, mas aonde ele não conseguiu chegar ainda, em populações isoladas, nós vamos chegar. Então, detalhando aqui para vocês. Na assistência técnica, vai ser continuada e individualizada. Nós pretendemos atingir, no mínimo, 253 mil famílias em situação de extrema pobreza no meio rural. O governo federal está arcando com o custo de fomento, que são recursos a fundo perdido, que são R$ 2.400 por família. Essas famílias vão estar sendo atendidas ao longo de 2 anos. Estamos entrando também com sementes adaptadas da Embrapa, com demais insumos, além da disseminação de tecnologia, aporte de informações, material didático, para garantir que essas famílias tenham acesso a informações e melhorem sua produção. E para a população sem acesso à água, em especial no Nordeste brasileiro, já lançamos, no dia 25 do mês passado, o programa Água para Todos, levando água, acesso à água para 750 mil famílias no semiárido, e pretendemos também atingir outras regiões do Brasil, onde a população também precisa de ter acesso à água, tanto para consumo humano, quanto para produção. Então, esse é um resumo mais geral das nossas informações com relação ao meio rural. É importante também ressaltar que o programa, ele pretende, com esse conjunto de ações, ampliar nossa produção na agricultura familiar, gerando condições de aumento de produção e de inserção dessas famílias no mercado. Nós queremos que essas famílias melhorem a sua produção, melhorem o autoconsumo, consigam estar melhorando sua renda e possam se inserir numa estratégia também de ampliação da produção, acessando o mercado. Quando a gente fala acessando o mercado, significa, de um lado, nós queremos que essas famílias vendam para o setor público. Nós temos um programa que é um dos programas mais bem-sucedidos do governo federal, que é o Programa de Aquisição de Alimentos, que já compra da agricultura familiar pobre, extremamente pobre, e de agricultores familiares produtos, tanto para estoque quanto para distribuição para a população que necessita. Nós queremos e vamos ampliar o Programa de Aquisição de Alimentos. Um dos compromissos da nossa presidenta Dilma é passar o Programa de Aquisição de Alimentos do patamar que ele se encontra hoje, em torno de 700 milhões, para 2 bilhões. Com isso, nós vamos garantir que o PA consiga atingir, sair hoje de um patamar de em torno de 60 mil famílias que são atendidas, famílias em situação de extrema pobreza, que são atendidas pelo Programa de Aquisição de Alimentos, e passe para 255 mil famílias. Queremos ampliar as compras, e nisso as prefeituras também podem nos ajudar, assim como os governos estaduais, ampliar as compras públicas, os nossos hospitais, as nossas universidades, as nossas escolas já compram da agricultura familiar, mas podem comprar mais, assim como outros equipamentos. Portanto, as compras públicas no Brasil podem ser ampliadas e devem ser ampliadas atendendo essa população extremamente pobre. Com isso, certamente, vamos ter um ganha-ganha de todos, a população extremamente pobre que vai conseguir vender seus produtos e ter renda, e a população local que vai ter acesso a produtos de ótima qualidade, hortifruti granjeiros, produtos frescos, melhorando, portanto, a sua situação também de segurança alimentar e nutricional. Mas nós queremos ir além. Nós estamos propondo que o Brasil Sem Miséria garanta que essas famílias que aumentaram sua produção também consigam ter uma inserção no mercado privado. Para isso, nós queremos garantir que a rede de supermercados, a rede de restaurantes, também, em cada um dos locais, também passe a comprar produtos da agricultura familiar extremamente pobre. Isso vai acontecer à medida que a gente consiga organizar e ajudar os trabalhadores no campo a se organizarem. O governo federal está arcando com parte desses custos, nós estamos nos organizando em cada um dos estados que estamos indo, já temos várias ações organizadas, lançamos no mês passado a primeira compra da rede de supermercados no Brasil, da agricultura familiar extremamente pobre, em Alagoas, em Sergipe, na Bahia. Estamos partindo agora para outros estados, estamos organizando essas compras em Rondônia, estamos organizando essas compras em São Paulo, e pretendemos que isso aconteça em todo o Brasil.
Para isso, nós temos contado com um apoio importante da rede varejista, que está com um convênio com o governo federal, mas é importante que a gente tenha, que a gente conte em cada um dos municípios que também tem pequenos pontos de venda, que tem redes de supermercado locais, nos governos estaduais, parceria para que as redes regionais também possam estar adquirindo produtos da agricultura familiar extremamente pobre. E essa é uma das ações estratégicas e importantes que nós contamos com os senhores também nisso que nós estamos chamando de mapa de oportunidades. Então, essa ação é uma ação fundamental. Uma outra novidade importante do Brasil Sem Miséria, em especial para o norte do Brasil, mas vai valer para todo o território nacional, concentrada no norte, mas com reflexos em todo o território nacional, é a criação do Bolsa Verde. O Bolsa Verde é uma ação do governo federal inédita, envolvendo complementação de renda, que é uma bolsa de R$ 100,00, paga trimestralmente, portanto, R$ 300,00 a cada 3 meses, para famílias em reservas extrativistas, em florestas nacionais, em áreas de desenvolvimento sustentável do governo federal, que são famílias extremamente pobres, mas que têm um ativo ambiental a ser conservado. Nós estamos agora, no final do mês, lançando o Bolsa Verde, né, junto com a nossa presidenta Dilma, no norte do país, no Pacto Norte, e, a partir daí, estamos cadastrando o conjunto das famílias extrativistas e que vivem em reservas federais e que têm ativos ambientais, que querem preservar esses ativos. Portanto, essa vai ser uma ação que vai casar todo um programa de conservação das nossas florestas e da nossa biodiversidade com uma ação estratégica de superação e erradicação da extrema pobreza. Bom, por fim, o nosso terceiro eixo, que é o eixo de qualificação e ampliação do acesso da população aos serviços públicos. E essa, sim, é uma ação que nós contamos fundamentalmente com a parceria com os municípios para que a gente garanta que a população extremamente pobre possa ter acesso aos serviços públicos. Nós sabemos que os serviços públicos no Brasil são serviços universais, nós queremos garantir, qualificar o acesso à população brasileira toda aos serviços de saúde, de educação, de assistência, mas a população extremamente pobre, que é a população mais vulnerável, é também a população com menor acesso aos serviços públicos. Todo o nosso esforço é um esforço para que o Estado brasileiro possa trazer essa população para a rede de serviços públicos, que é universal, mas que tem que atender, fundamentalmente, esses que são os que mais precisam. Nossa avaliação, e acredito que é de todos vocês que estão sentados, trabalhando com a gente em rede hoje no Brasil, é que, para que essa população tenha acesso a esses serviços, nós precisamos não só ampliar os serviços públicos, estender a nossa rede de serviços, né, garantir a ampliação da rede de saúde, de educação, de assistência, mas também qualificar e melhorar a forma de abordagem desses serviços para essa população, que é uma população com grande dificuldade de acesso aos serviços públicos. Portanto, essa teleconferência hoje, eu acho que ela abre todo um diálogo a nível nacional de como nós podemos fazer, qual é a estratégia que nós temos que desenvolver junto aos nossos gestores que trabalham com a população lá na ponta, para que ela possa atender de forma diferenciada, né, essa população em extrema pobreza, essa população vulnerável, essa população que tanto precisa do Estado. Então, como nós podemos chegar nessa população, como nós podemos garantir que essa população possa estar tendo acesso permanente aos serviços, como nós podemos acolher de forma diferenciada essa população que muitas vezes já bateu na porta do serviço público e não se sentiu acolhida, não se sentiu atendida. Então, o grande esforço que nós temos que fazer hoje, o grande debate que nós acho que podemos fazer depois de terminar essa teleconferência, aproveitando os senhores reunidos em cada uma dessas localidades, é nos fazer essa pergunta: o que podemos fazer para melhorar o acesso aos serviços públicos para a população em extrema pobreza? Nós estamos, pelo governo federal, reorganizando a expansão da oferta de serviços públicos. A saúde já anunciou um conjunto de modificações na ampliação da rede de serviços públicos, priorizando territórios que são territórios que concentram a população extremamente pobre. A rede de educação também, hoje,
modifica critérios para ampliação, por exemplo, do Mais Educação, que oferece ensino em turno integral, né, para o conjunto das escolas, e amplia para o conjunto das escolas brasileiras, mas essa estratégia de ampliação ela vai olhar, em especial, e num primeiro momento, territórios que também concentram a população em extrema pobreza. Nós também, da rede de assistência, estamos olhando como expandir os nossos CRAS, os nossos CRES, para atender de forma qualificada essa população. Estamos também construindo toda uma ação em itinerante, né, da mesma forma que saúde e educação, para atender e para procurar essas famílias e para trazê-las para a rede de serviços públicos. Essa pergunta também é uma pergunta que nós queremos jogar, né, lançar na rede, para que os senhores debatem, para que a gente possa, à medida que a gente vai interagindo, governo federal, estados e municípios, a gente possa estar melhorando o nosso trabalho. Para isso, nós precisamos mobilizar nossos gestores, mobilizar os servidores públicos e sensibilizá-los para garantir que a ação do Brasil Sem Miséria seja uma ação em todo o território nacional, não só buscando as famílias que ainda estão fora da rede, mas acolhendo aquelas que já recebem Bolsa Família, mas que ainda não tiveram acesso ao serviço de educação, de saúde e de assistência. Então, isso não pode ser uma ação, né, somente de discurso. Muitas vezes, a falta de acesso ao Olhar Brasil, por exemplo, pode impedir essas famílias não só de ter bem-estar, como de ter acesso ao serviço público, como ter acesso ao emprego. Muitas vezes, deficiência, né, dificuldade de acesso a ter um óculos, por exemplo, pode impedir parte dessas famílias de estar fazendo um curso de qualificação, de estar em sala de aula e, inclusive, de encontrar uma vaga. Da mesma forma, acesso a serviço de hipertensão, de diabetes e de qualificação profissional. Então, como garantir que essa população chegue nesse serviço que nós vamos estar ofertando? É o grande debate que nós queremos instalar hoje com os senhores. Nós estamos sugerindo que em cada um dos estados, em cada um dos municípios, os governos estaduais e municipais também construam espaços que são espaços de discussão do Brasil Sem Miséria. No governo federal, nós criamos um comitê gestor, que é coordenado pelo Ministério do Desenvolvimento Social, mas que participa o conjunto dos órgãos federais que integram o Brasil Sem Miséria, o Ministério da Integração, Saúde, Educação, Embrapa, Conab, bancos. Então, um conjunto de órgãos participando dessa nossa ação, Ministério do Desenvolvimento Agrário, participando desse nosso trabalho. E nós queremos que nos governos estaduais e municipais também se construam coordenações do Brasil Sem Miséria. Obviamente que é o governador, que é o prefeito que decide quem vai estar fazendo essa coordenação, se é uma força-tarefa, se é um comitê gestor, se é uma coordenação, se é por decreto, se não é. Isso nós estamos deixando a cargo de cada um dos gestores, mas é importante, que se crie uma interlocução permanente com o governo federal, com o Brasil Sem Miséria, e, dois, que a área social, em especial os gestores do Bolsa Família, que coordenam e trabalham com o Cadastro Único, estejam, né, como membros desta coordenação. Então, isso é uma das coisas que nós sugerimos nessa teleconferência de mobilização. Contamos com os senhores no conjunto das ações. E, para finalizar, eu acho que é importante colocar que, primeiro, o que nós estamos vivendo hoje com a mobilização e com os retornos que depois nós vamos dar para os senhores, nós estamos com milhares de municípios ligados em rede, ouvindo essa teleconferência, participando ativamente. Isso mostra o nível de integração dos gestores, mas mostra também o nível de mobilização do conjunto da sociedade brasileira. Nós sabemos que o que a população extremamente pobre quer hoje no Brasil não é favor, é oportunidade, é nossa obrigação garantir que ela possa ter acesso a essas oportunidades. Aonde a gente passa, a população extremamente pobre diz exatamente isso: nós não queremos favor, nós não queremos caridade, nós queremos direito a trabalhar, nós queremos direito à educação, nós temos direito a isso, queremos ter acesso e queremos ter oportunidade. Portanto, nossa grande tarefa é garantir que isso, de fato, possa estar acontecendo. Esse é um primeiro passo, uma primeira reunião que nós estamos fazendo. E a ideia do Brasil Sem Miséria é a ideia de que a gente tem uma grande força-tarefa. O Brasil Sem Miséria não substitui as ações regulares dos estados, dos municípios. As ações que nós ofertamos para o conjunto dos brasileiros, ela tem que continuar, ela tem que melhorar,
mas nós temos também essa obrigação de construir uma força-tarefa para, em 4 anos, superar a extrema pobreza. Nós acreditamos que é viável, nós acreditamos que é possível, mas, certamente, isso só acontecerá com a presença e com a participação de todos os senhores. Obrigado. Ministra, nós recebemos aqui um comunicado de que estão assistindo à teleconferência o município de Palmas, o governo do Rio Grande do Sul, governo de Minas Gerais, governo de Alagoas, governo de Mato Grosso, que está neste momento assinando um decreto para o plano no estado, governo do Acre e a prefeitura de Rio Branco. São esses que nos enviaram mensagens por enquanto. A senhora me perguntou pelo vídeo de apresentação do plano, me informaram que nós não vamos poder rodar esse vídeo, mas vamos, sim, acompanhar um trecho do discurso da presidenta Dilma Rousseff por ocasião do lançamento do plano em 2 de junho. Vamos ver. Graças a Deus, o Brasil vem abrindo e recuperando seu atraso. E nada, mas nada mesmo, vai mudar o fato de que nós vamos continuar abrindo essa porta da pobreza. O governo do presidente Lula produziu um avanço espetacular, porque descobriu que, enquanto o Brasil deixasse de fora essa imensa força construtiva que é seu povo, não se transformaria numa grande nação. Talvez seja essa a maior contribuição que nós, que participamos do governo Lula, demos ao Brasil. É verdade que nós incluímos nos últimos anos milhões e milhões de brasileiros que estavam esquecidos, estavam à margem da história. É verdade também que era imprescindível incorporar esses brasileiros na construção de um novo Brasil, dando a eles, ao mesmo tempo, alegria, porque há alegria nisso, e a esperança de reconstruir suas próprias vidas. Como muito bem disse a ministra Tereza Campelo, não são estatísticas, são pessoas com vidas vividas, com experiências e com sonhos. Sem eles, nosso futuro estaria irremediavelmente comprometido. Sem eles, nós ficaríamos imobilizados no passado e no ciclo vicioso do país crescer, interromper o crescimento e não ter sustentabilidade. Foi assim, foi com esse sonho e com essa determinação que o Brasil tirou 28 milhões de pessoas da pobreza e elevou 32 milhões às classes médias. O que era um imperativo de ética, o que era um imperativo de princípios cristãos, tornou-se também não só uma defesa concreta de direitos humanos, mas tornou-se também numa imensa força, numa poderosa chave para que a gente desenvolvesse o país e levasse o desenvolvimento econômico a um outro patamar. A ascensão social desses milhões de brasileiros diminuiu a igualdade, sem sombra de dúvida, mas também ampliou o nosso mercado interno, tornou o nosso país mais sustentável e acelerou o nosso desenvolvimento econômico. O Brasil provou ao mundo que a melhor forma de crescer era distribuindo renda e provou também que a melhor política de desenvolvimento era o combate à pobreza. O Plano Brasil Sem Miséria, que estamos lançando hoje, nasce com base nessa filosofia e nesses princípios. Nós vamos a um breve intervalo e voltamos já já.